you like a hurricane. É taurina. A taurina que deixa a gente acordado. É, taurina, neurotransmissor, neuromodulador, excitatório do sistema nervoso central. Cadê? Quadriquilinha. Quadriquilinha, HP. Deixa boa. Voadeira pra... Voadeira. Parece o quê? Vamos acelerar, vamos. Vamos aproveitar nosso dia. Agora vai se de si. Bora seba. Pranchinha reserva, né? Se quebrar a outra, já deixa uma pronta.
Alguém se machucou, hein? Galera, passando aí para falar com vocês aí, tô bem, só uma micro fraturinha aí na coluna, mas tô vivo, tô bem, Deus protege, né, Deus abençoa, acidentes acontecem, ontem foi um dia que eu agradeço a Deus e pelo livramento, né, porque... O mar ontem estava um mar difícil, período alto, mar com influência de sudeste, 18 segundos na boia, com mais de 1000 de força, a gente sabia que realmente era um mar com pressão, que a tendência ao longo do dia é melhorar, mas né, foi infelicidade, infelizmente entrei numa onda que era uma fechadeira, podia ter tentado a linha mais segura de descer reto, mas às vezes a gente se empolga e quis botar pra dentro e andar no trilho, mas a onda me pegou e na hora que eu rodei dentro da onda, eu rodei e meu pé ficou preso na presilha da prancha. Eu acabei caindo primeiro e a prancha caiu em cima das minhas costas, dando esse trauma. Aí a partir do momento que eu senti dor na perna, dor muito forte na coluna e um leve formigamento na perna, aí como médico a gente já sabe, né, tem algum problema, deu errado. Aí tive que manter a calma pra poder sair nadando naquelas condições extremas de um mar de 10 a 12 pés, sair nadando, sair na apneia, tentando movimentar o menos possível minha coluna, né, pra se tivesse alguma lesão não agravar. Deus me deu a calma, Deus me abençoou o tempo inteiro. Eu saí ali e Deus põe os anjos na vida, né? Na hora que eu saí, eu tentei evitar movimentar a coluna, acabei saindo rastejando. Anjos na praia foram me ajudar a me tirar da praia, da água. Já previamente já falei que era coluna, já pedi pra me deitar, pra eu imobilizá-la, ficar imóvel, pra não ter, se tivesse alguma lesão a gravar. Aí já vem o filme na cabeça, né? Já lembrei do Tail, já lembrei de um monte de coisa, nossos amigos do Guarujá, nosso amigo querido, né? Que se lesionou também surfando. Deixa de ser o médico que tá lá socorrendo e vira o paciente sendo socorrido. A gente vê a importância de um bom trabalho, da competência, todos de prontidão, me atendendo na técnica perfeita conforme o ATLS prega, imobilizando minha coluna. Na hora da prele, se vocês forem ver a parte de imobilização que eles me passaram para a maca, foi perfeito, na técnica cavaleira, que é um jeito que todos me pegam, que imobiliza minha coluna e faz com que eu possa ficar com a minha coluna estável na prancha rígida, né, para poder fazer o transporte, para minimizar qualquer dano que eu possa ter na coluna. Já de prontidão me colocar no colar cervical, pois a minha vida é isso, é acidente, é resgate, e a gente toma uma lição na vida, né? Essa fissura aqui evidenciada nessa linha de fratura bem aqui na tomografia, no qual eu mesmo já me dei o diagnóstico. Pra gente ser médico e tá acostumado com isso, nosso dia a dia, a gente já sabe, né? Eu já sei que a conduta é conservadora, imobilização, analgesia, repouso absoluto. E é isso aí, galera. Nos protege, a gente que é atleta, radical, tá aí pra isso. São nas lesões que a gente para pra amadurecer, juntar fé em Deus e voltar mais forte. Pra todo mundo aí, um grande abraço. Valeu, Dr. Laurinho na área. Valeu, tudo bem.